down, but I light up without you. I said I wouldn't try another time, but I'm down right now. Feel the opposite about you. Hoje a nossa matéria aqui do Gilson Colares, Visagismo e Beleza, vai para as mulheres mais maduras assim como eu. E eu tenho certeza que muitas de vocês vão se identificar com o nosso assunto de hoje. Nós vamos falar para mulheres assim de meia idade e que querem ser loiras. Primeiro para disfarçar os brancos, porque a gente sempre tem aquela sensação, não é, Gilson, de que os brancos vão ficar disfarçados com o loiro. Exatamente. Não é? E não é assim, porque não, o branco, quando aparece, ele grita. Né? E existem mulheres que elas vão no salão ou fazem algum tratamento somente no dia que fazem a mecha. E daí aquele cabelo fica seco, fica quebradiço, fica sem brilho, sem vida. E a gente tem aquela falsa ideia, não é, Gilson, que a gente vai ficar com aquele cabelo mechado igual a de uma guriazinha de 18 anos. Não é bem assim, né? Até porque a textura do cabelo é outra, né, cara? À medida que a gente vai, que os anos vão passando, chegou aos 30, 40, 50, 60, cada período é uma textura de cabelo. O cabelo vai alterando. E até depende, às vezes, da fase emocional. E da fase emocional, muito. Isso tem muito a ver também. Então, a importância de tratar o cabelo, de dar manutenção em casa também, isso é uma coisa muito importante. Claro. Isso não precisa ser necessariamente só no salão, não é? Não, pelo contrário. Até porque hoje em dia, a maioria das pessoas lavam seu cabelo em casa, ou lavam todo dia, ou lavam dia sim, dia não. Então, o cabelo precisa de reposição de umidade, né? Porque com a mecha, a tendência do cabelo sempre é ressecar mais. Por mais que tivemos excelentes avanços, são produtos excelentes que a gente tem para descoloração, mas mesmo assim não deixa de ser um processo químico. E cada cabelo é um cabelo, cada cabelo reage de uma maneira. Então é muito importante ter esse cuidado com a manutenção de casa, um bom shampoo, um bom condicionador, uma boa máscara. Inclusive, gente, hoje nós temos acesso também àquelas lojas que vendem produtos para cabeleireiros, não é? Produtos profissionais também. Tem no salão, tem a venda no salão, tem a venda nas lojas específicas. Então, não tem desculpa para não tratar o cabelo, né? Porque não adianta se preocupar só com a cor, em ter aquele louro e não ter ele tratado, né? Porque não vai dar resultado da pessoa. E a mecha feita em cima de um cabelo que já é branco e de um cabelo virgem é muito diferente, né? Porque o cabelo branco, como ele não tem a melanina, ele é um cabelo mais duro, claro. Um cabelo mais enrijecido. Então ele precisa ser tratado também para ter mais emoliência. E ter um cuidado assim, ó, espaçar o retoque da mecha também, não fazer mecha tão seguido, para ter o cuidado de não repor produto aonde já tem produto, para não agredir mais ainda esse cabelo, não ficar quebradiço também. Embora hoje a gente tem produtos específicos também para mechas com mais proteção, mas mesmo assim, tudo é processo químico, então não dá para brincar. Tem que fazer um trabalho bem feito e ter esse cuidado de fazer a manutenção. É, e tratar periodicamente também. Em gastar em cremes super poderosos para a pele, em cirurgias plásticas, procedimentos. E esquecem que o cabelo também, ele rejuvenesce. Um cabelo bem cuidado, sim, um cabelo brilhoso, um cabelo sedoso, visto, não é? Que tenha vida. Ele também rejuvenesce, não é? Tu sabe, Gilson, que casualmente eu estava lendo nesse final de semana uma reportagem sobre as mulheres que estão aderindo ao cabelo branco e grisalho. Sim. E elas dizem assim, ai, é uma liberdade porque eu tô livre do salão. Gente, não é bem assim. O cabelo branco, ele requer, eu acho que até mais cuidado do que um cabelo tinturado, não é? Há poucos dias ainda falei com uma cliente sobre isso, que ela está pensando em deixar o cabelo branco. Eu não sou contra, não é o caso de a cliente vai deixar de pintar. Não. Sem problema nenhum. Mas é um cabelo que exige um corte legal, um corte bonito. Com certeza. Né? Ela tem que saber arrojado, carregar. Exatamente, tem que saber carregar. Exige um pouquinho mais de... Senão fica com cara de vovozinha. Exatamente, exige um pouquinho mais de maquiagem. Claro. Um corte legal, um corte bem moderno de preferência. E um cabelo bem tratado. Sim, esse cabelo branco, ele não pode ser opaco, gente. Ele tem que ter brilho. E se ele não é cuidado, ele fica opaco. Não é simplesmente deixar o cabelo branco. Exatamente. Ele tem que ser bem tratado também. Senão a gente fica com cara de mal cuidada, de desleixada e envelhecida. Exatamente. Então ele tem que estar muito de acordo com a personalidade da pessoa, né? E ser bem tratado. Engraçado que existe mesmo, assim, uma...
É curioso, não é? Porque a mulher que vai aderir ao cabelo branco, ela deve ser aquela mulher mais arrojada, mais estilosa, para não envelhecer com esse cabelo. Exatamente. Não é? Geralmente a mulher que adere ao cabelo branco, que vai ter essa consciência de que ela vai ter que cuidar do cabelo igual, é aquela mulher com mais atitude, né? Ela tem bastante personalidade e que vai usar algo mais arrojado e vai ter essa preocupação. Não vai ser simplesmente por deixar de pintar e ficar livre do salão. Então vem cuidar do teu cabelo aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza, porque ele é meu cabeleireiro há 23 anos, pode ser o seu também.